Perfeito, então. Acredito que já estamos ao vivo. Só vou dar uns 5 segundinhos para ter certeza. Então, boa tarde, pessoal. A gente agora vai dar seguimento para as palestras do dia. Hoje é dia 4 do evento, What is Life? E o último, infelizmente, também. E agora a gente vai ter a apresentação do Júlio e mais a visita técnica. E a gente vai estar falando um pouquinho sobre como as situações análogas podem ajudar a gente na astrobiologia também. Quem nos acompanha é a Beatriz, que vai fazer essa intermediação junto comigo. O Júlio vai apresentar tudo isso para a gente, estou bem ansiosa para vocês também. E na parte técnica estamos com o Pierre, então meu agradecimento. Boas-vindas, Júlio, muito obrigada pelo convite. Agora eu passo para a Beatriz te apresentar um pouquinho. Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos. Primeiramente, eu quero agradecer em nome da DDU ao Júlio por estar participando aqui com a gente. Ele é uma pessoa incrível e eu vou falar um pouquinho sobre ele. Ele é professor no curso de Engenharia de Produção na Universidade Federal do Rio Grande do Norte, atua na área de sustentabilidade, é coordenador da Estação de Pesquisa e Simulação Habitat Marte e diretor de inovação da Fundação de Apoio à Pesquisa do Estado do Rio Grande do Norte. Coordena o Fórum Aeroespacial Norte e Rio-Grandense e a Mars Society Brasil. A ênfase da sua pesquisa se volta à sustentabilidade no semiárido, atuando desde 2016 em pesquisa sobre o funcionamento de habitats autossustentáveis e aplicação de autossustentabilidade em habitats. Oh, perdão, autossustentabilidade em estações espaciais análogas, a Marte e a Lua, né? E em regiões semiáridas e áridas. Ele atua em projetos de inovação, ciência e tecnologia, tem mestrado e doutorado em administração na UFRN, com pós-doutorado na University of Central da, Flórida, sobre tecnologias disruptivas e sustentabilidade de incubadoras de empresas e parques tecnológicos. Possui ainda bacharelado em psicologia e administração pela UFRN e ele é autor de alguns livros. Bom, eu agradeço a sua participação mais uma vez. É uma honra para a gente ter o senhor como convidado e também estar acompanhando todo o trabalho do Habitat Marte. E eu passo a palavra agora, fica à vontade, doutor Júlio. Muito obrigada. Então, pessoal, muito obrigado aí pelo convite, né? Nesse evento do DDU, né? Do Desbravadores do Universo, né? Em especial a Bia, né? Que teve todo esse cuidado aí de estar entrando em contato comigo, de estar realizando esse agendamento, de estar contribuindo para a programação do evento, né? E encontrarmos aí essa janela aí para a gente poder estar se reunindo hoje, tá? Então, e agradeço também a Iris, também o Piero, né, por estarem no suporte todo, estar comunicando, falando mais sobre o Habitat Marte, né, a estação Habitat Marte, e espero que vocês gostem aí da exposição. A ideia é que a gente deixe um tempo aí também, a gente vai fazer, eu acredito que a gente é possível, pelo tempo que a gente tem, a gente ter três momentos, né? Tem um momento de apresentação sobre o Habitat Marte, que é uma apresentação bem objetiva, apresentar as instalações do Habitat Marte e também deixar um espaço para perguntas também, tá certo? Então, aí a gente tem essa palestra, então, ela tem um título: Importância das estações análogas para estudos em astrobiologia. E então eu vou começar a compartilhar minha apresentação aqui, certo? Então, o Habitat Marte, então, ele é uma estação de simulação espacial no Rio Grande do Norte, tá? Ela é a primeira estação espacial análoga do Hemisfério Sul. Essa é uma foto recente das nossas instalações. Nós temos aí em torno de 2 meses esses painéis solares em funcionamento, né, aqui no, na estação, que era um componente importante para trabalhar esse conceito de autossustentabilidade, né, a questão da energia. Temos aqui também, aqui do lado aqui da estação principal aqui do Habitat Marte, temos algumas caixas d'água para armazenamento de água da chuva, e temos aqui as instalações. Né, aqui uma parte em
azul é a nossa estufa, tá? De produção de alimentos. Então, nessa foto é possível ver três elementos importantes que a gente trabalha, que é a questão da água, da energia e da produção de alimentos em sistemas fechados. Então, o Habitat Marte, ele já atingiu os seguintes resultados. Nós temos mais de 700 participantes nas nossas missões, não apenas missões de simulação, mas também missões de pesquisa, missões de eventos que a gente organiza. Temos mais de 100 missões, temos mais de 40 países participando dessas missões, também mais de 500... Também hoje, 5 países participando das missões presenciais, né? Nós tivemos, em fevereiro, uma missão com participantes do Canadá, tivemos em junho uma missão com participantes do Chile e México, e tivemos também no mês de junho uma missão com participantes da Polônia. Então, é bem importante essas missões internacionais que a gente iniciou, né? Que é também um sinal também de confiança, também é uma grande responsabilidade receber também esse público internacional também no Habitat Marte, né? E essas pessoas estarem trazendo também pesquisas, aprendendo mais sobre simulação espacial e estar investindo na carreira de astronautas, né? Então, nós estamos localizados aqui no Rio Grande do Norte, a 100 quilômetros de Natal. Essa região aqui já é semiárido, então isso significa que nós temos uma paisagem muito única, né? Uma área cercada de... Então, já dá para ver que aqui a umidade normalmente é abaixo de 50%, agora exatamente está fazendo 44% de umidade aqui no Habitat Marte. E enquanto que Natal, muitas vezes, a gente tem umidade quase 100%, né? Então, Natal é muito úmido, então, geralmente, aqui a umidade é mais ou menos a metade, né? E aí, estamos a 100 quilômetros de Natal aqui, né? Já realmente no semiárido. Inclusive, nós temos alguns dos maiores cactos do mundo, né? Assim, pelo menos que a gente tem notícia, a gente está pesquisando sobre isso. Então, realmente é uma paisagem de caatinga aqui. E isso, esse local, então, esse bioma que a gente está inserido, ele lança também questões também de pesquisa também, né? Porque a ideia é que a gente possa pensar na questão da sustentabilidade no semiárido, e algumas dessas discussões que a gente tem, avaliações sobre o convívio do semiárido para a vida, né? Nos futuros assentamentos espaciais em Marte e Lua, né? Então, nós... vivemos uma circunstância de mudança climática, né, e isso demanda soluções. Aqui foi uma imagem no segundo semestre, mais ou menos no mês de setembro, outubro, quando já está bastante seco. Nós tivemos, esse ano, há um mês atrás, dia 23 de maio, a maior chuva do ano, né, nós tivemos aí uma noite 80 milímetros de chuva, então realmente deu para deixar bastante verde aqui o local. Mas, devido a essa baixa umidade, essa palavra caatinga, ela fica campo branco, né? Então, a paisagem ela fica esbranquecida, assim, por conta dos galhos secos, né? Então, isso demanda a gente pensar sobre a questão da autossustentabilidade na Caatinga, né, mas pensando também nos futuros habitats espaciais. Então, uma coisa importante é o seguinte: porque nós somos um habitat análogo, né? Porque nós fazemos várias analogias a um habitat espacial real, como, por exemplo, a Estação Internacional Espacial. Hoje, no espaço, nós temos também a Estação Espacial Chinesa também, né? E, então, nós observamos na Estação Internacional Espacial, na ISS, uma unidade de processamento de urina, temos uma estufa chamada VEG, temos painéis solares, e na nossa Estação Espacial Análoga também nós fazemos analogias a essas tecnologias que estão no espaço, como, por exemplo, a gente tem um sistema de tratamento de efluentes, no caso de águas cinzas,
Inclusive, a gente teve a colaboração do grupo do Engenheiros Sem Fronteiras, então o pessoal de engenharia conhece esse grupo, que é um grupo que trabalha tecnologias sociais, e eles estão presentes também em várias universidades, então eles foram parceiros nossos na instalação desse sistema que nós chamamos Biomart. E também temos estufa, temos aquaponia, né? E temos aí a questão da produção de alimentos em sistemas fechados, usando a nossa estufa, a aquaponia também. Temos a questão de painéis solares, que foram instalados, que a gente vai estar apresentando para vocês, e também um dos participantes das nossas missões, o Gabriel Martins, ele já trouxe um fogão solar para ser testado aqui. Então, provavelmente a gente vai ter um fogão solar definitivo aí em uma das próximas missões. Então, assim, se vocês observarem vários dos nossos slides, eles têm os selos dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, então nós fizemos um mapeamento, então nós temos impacto nos 17 objetivos, nós trazemos contribuições para os 17 Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. E quando a gente pensa, então, esse habitat autossustentável, seja para um local remoto aqui no planeta Terra, né, numa área rural, aqui não apenas na Caatinga, mas poderia ser no Oriente Médio, na África, ou em outro local aqui do Brasil, né, esse local que ele consegue gerar a própria energia, guardar a própria água e manter a produção de alimentos em sistemas fechados. Então, isso quando aplicado ao contexto local, isso pode, essas tecnologias que a gente trazer soluções para a pobreza, para a fome, também para relacionada à água e saneamento, energia limpa, e lidar com mudanças climáticas da nossa vida aqui na Terra. Mas também essa discussão que a gente realiza, essa pesquisa, que na verdade são várias pesquisas, elas também contribuem para a exploração espacial também, né? E a gente vai apresentar alguns trabalhos agora que a gente está preparando para o International Astronautical Congress, né? E vai ser em Paris, então a gente vai mostrar algumas pesquisas que a gente está desenvolvendo. Basicamente, são as missões, né? Então, nós organizamos missões presenciais, de simulação, missões virtuais. Essas missões, elas podem variar bastante em termos de quantidade de dias, então a gente pode fazer uma missão de 2 dias, uma missão de 2 semanas, ou essa quantidade de dias, ela pode ser adaptada às características, às demandas dos nossos parceiros também, né? Então, de repente, tem uma missão que ela tem um apoiador, os membros da missão, eles têm condições de realizar uma missão de 2 semanas, ou 1 mês, então se eles tiverem condições, eles podem tiverem condições de estar cobrindo os custos do funcionamento dessa missão, então eles pode ser uma missão mais prolongada, tá? Hoje, cada missão dessa que a gente está desenvolvendo, o dia ele está em torno de $135 cada dia de missão, tá? E aqui para grupos no Brasil a gente pode ver também uma condição mais verificar a viabilidade de repente, algum desconto. Nós recebemos visitas também, visitas de escolas e universidades. Também organizamos eventos também aqui no Habitat Marte, desses eventos que a gente vai estar realizando aqui, e a gente vai estar recebendo várias visitas. É um evento de parceria com o Potiguar Rocket Design, que é um grupo de foguetes universitários aqui da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. E tem a participação aí, a organização desse evento de Luísa Santos, né, que está astronauta análoga também pelo Habitat de Marte, e vai estar realizando esse evento, né, conosco. Inclusive, quem vai estar sendo palestrante também é Davi Souza, que é outro astronauta análogo aqui pelo Habitat de Marte, né. Então, nós temos esse evento aqui, vai acontecer presencialmente no dia 23 de julho. Tá? Então, a gente vai estar recebendo várias pessoas que vão estar vindo para acompanhar o lançamento desse foguete da Potiguar Rocket Design. Nós também participamos em exposições, principalmente escolas ou eventos diversos, alguns desses eventos em parceria com o Sebrae.
Realizamos palestras, lives também, como essa que está ocorrendo hoje, as nossas atividades de pesquisa e também uma metodologia de competições, uma metodologia de hackathon. Então, aqui a gente, algumas imagens das atividades que ocorrem no Tatmark. Então, tem muito mais fotos também das nossas atividades no nosso perfil do Instagram, né, que a gente tem procurado manter atualizado o nosso perfil do Instagram. E, então, são desenvolvidas nas instalações do Tatmark duas categorias de atividades, que são as atividades intraveiculares, que ocorrem dentro das instalações do Habitat de Marte, e as atividades extraveiculares, que são as atividades realizadas fora da estação. Então, aqui são algumas imagens realizadas fora da estação, e mostra, inclusive, o Pico do Cabugi. O Pico do Cabugi, então, nós fizemos a coleta do solo do Pico do Cabugi, e nós já temos conhecimento de uma base de dados da University of Central Florida, onde eu fiz meu pós-doutorado, né? E na consulta dessa base de dados sobre solos análogos da University of Central Florida, nós encontramos muitos solos à base de basalto. E então, aqui no Pico do Cabugi, que é um vulcão extinto, aqui um dos poucos vulcões extintos aqui, o único no Brasil, né? E então nós fizemos análise do solo, né, e nós identificamos que ele é muito similar a outros solos análogos compartilhados nessa plataforma da University of Central Florida, né. E então isso é uma coisa bem interessante, assim, para quando a gente fala sobre a pesquisa em astrobiologia, porque com esse solo análogo, seria possível a gente estar compartilhando esse solo para que vários pesquisadores da área de astrobiologia, astrobotânica, eles possam fazer uso desse solo para experimentos, né? Com solo, né? Testes de cultivo, né? Testes diversos de desenvolvimento de plantas, tá? Então, é bem importante essa apresentação hoje também para convidar vocês a virem no Habitat Marte, ou de repente a gente enviar pelo correio amostras desse solo, para que vocês possam desenvolver esses experimentos de vocês aí também, tá? Então, uma coisa importante para falar é que as estações espaciais análogas são como uma plataforma para que os pesquisadores eles tragam os experimentos deles, para serem testados no Habitat Marte ou em outra estação do mundo, né? Então, a gente tem também, por exemplo, a estação do Havaí, que é a High Seas, temos uma estação também no deserto de Utah, que é a MDRS. Então, os pesquisadores eles podem trazer essas pesquisas. Normalmente é assim, né? Então, aqui no Habitat Marte, a gente tem um diferencial de ter pesquisas sendo realizadas de modo mais permanente. Então, hoje, no Habitat Marte, nós temos mais de 30 pesquisas em andamento, né? Essas pesquisas, muitas vezes, elas não andam numa velocidade maior por conta também da dificuldade de financiamento, né? Mas elas estão acontecendo num nível mais avançado, mais inicial. A gente tem mais de 30 pesquisas em desenvolvimento no Habitat Marte, né? Então, assim, é um espaço para que os pesquisadores tragam suas pesquisas, seus experimentos, para serem testados no Habitat Marte, tá? Aqui algumas imagens aqui de início da atividade extraveicular, né, que uma roupa, né, uma vestimenta, assim, uma roupa do astronauta, né. E, assim, o que é que se aprende nas missões do Habitat Marte? Então, nós temos muitas atividades relacionadas à pesquisa sobre o ambiente físico. Então, pesquisadores da área de geologia, biologia, né, física, meteorologia, né, ou pessoas que vão testar engenheiros de várias áreas, engenharia química, engenharia mecânica, engenharia elétrica, que de repente querem testar algum, né, durante essas missões. Então, existe uma variedade de possibilidades de receber astronautas de várias áreas, inclusive aqui, por exemplo, pesquisadores da área de psicologia, da área de gestão, tá? E, assim,
Nessas atividades que a gente desenvolve, o grande objetivo, então, além da atividade de pesquisa, né, da atividade de campo, é também trabalhar na formação realmente de astronauta, porque, como foi mostrado aí, várias situações que estariam em funcionamento na Estação Internacional Espacial, que seria experienciada por um astronauta, né, de verdade, o astronauta análogo ele vai estar experimentando mais de 70 protocolos, né, no Habitat Marte, e alguns desses vão estar em funcionamento na Estação Internacional Espacial e vão ser movidos nas estruturas e estações em Marte e Lua, né? Então, uma coisa nova que a gente tem percebido é que, na parte de treinamento de astronautas, é muito importante desenvolver ou treinar comportamentos, né? Como, por exemplo, confiança, resiliência, criatividade, conhecimento técnico, né? Colaboração, comprometimento. Então, essas características aqui, elas são importantes para a atuação do astronauta. Se você tem um astronauta que ele não tem confiança, não é criativo, ele não tem conhecimento técnico, tem dificuldade de colaborar, de se comprometer, então dificilmente essa pessoa ela vai passar no processo seletivo para ser um astronauta, né? Ele pode até ser selecionado uma das primeiras etapas, mas dificilmente ele vai conseguir se formar como astronauta, ter uma experiência como astronauta. Então, isso são alguns comportamentos que são trabalhados nas missões do Habitat Marte e são muito importantes também para os futuros astronautas, né? Inclusive, essas características comportamentais, elas seriam importantes também para qualquer tipo de trabalho, não apenas o trabalho de um astronauta, mas uma pessoa que trabalha numa empresa, numa organização pública, né? Então, isso tem características importantes também dessas pessoas estarem desenvolvendo, né? E, então, assim, tendo visto também essa questão do mercado organizacional, a gente vê a possibilidade de ter uma proposição de missões corporativas, estaria trabalhando o modelo mental inovador, a importância dos processos, a questão da autossustentabilidade e a experiência, né? Então, seria uma... Isso já recebeu um equipamento da... Hoje ele não tem nenhum financiamento que também retém dessas missões, tanto as missões presenciais como as missões também virtuais também. Nós realizamos um evento social, aqui uma imagem recebendo o nosso auditório, nesta imagem aqui, antes da reforma. E aqui uma jagoinha, né, 2019-2022, a gente recebendo os professores, a diretora em creche, e aí agora, pouco mais de 2 meses atrás, a gente recebendo as crianças aí, para conhecer o Habitat Marte, então, a nossa imagem do nosso auditório já reformado, né? E, então, isso é bem importante, porque é o nosso desafio de estar contribuindo, né, para criar esse interesse pela área espacial. E na área de pesquisa, eu tinha aqui para apresentar para vocês 5 trabalhos que foram selecionados para o International Astronautical Congress, que vai ser em Paris, aqui, 18 a 22 de setembro, para vocês verem alguns temas de pesquisa que a gente está realizando, né? Então, por exemplo, cactos em Marte, cultivando plantas indígenas em Marte, experimentos na Estação Espacial Análoga Habitat Marte, né? Então, alguns experimentos com cactos. Então, isso releva uma perspectiva que a gente já está estudando. Então, assim, as plantas a serem cultivadas em Marte, né? Não é importante a gente esclarecer aí para um público que não tem muito conhecimento das condições, né, que esses cultivos de plantas que ocorrem em Marte vão ocorrer em ambientes controlados, né? Ambientes controlados em termos de temperatura, umidade, oxigênio, né? Nós acreditamos que existe uma grande corrente teórica aí que defende que essas plantas que vão ser cultivadas em Marte, que elas sejam plantas que
estejam adaptadas a lidar com o estresse hídrico, né? Então, por isso que o cacto ele seria uma planta interessante a ser considerada para o cultivo, né? É, em ambientes espaciais. E é isso que a gente está experimentando aqui no Habitat de Mar. E no cacto, no caso, a gente está utilizando, está fazendo experimentação com a palma, certo? Isso é uma pesquisa. É um outro exemplo de pesquisa também que foi aprovado, né, para a gente estar realizando a apresentação, são sobre os exercícios físicos no Habitat de Marte. Então, isso foi uma pesquisa junto com o Fernando Oliveira, né, que é um pesquisador de Belém, né, que é física. Então, nós fizemos atividades de exercícios físicos que foram aplicados. Então, nós aplicamos um questionário antes e depois desse exercício físico. Então, outro exemplo de pesquisa realizada aqui, tá? Então, você veja, primeiro uma pesquisa sobre cacto, agora um exemplo de pesquisa sobre na área de educação física, na área de fisiologia. Depois, uma pesquisa aqui com a Natália Rasbun, que integra um pouco a questão da... do uso do cultivo, né, de hortas, né? Então, como é que isso pode servir de ferramenta terapêutica e também quais são os aprendizados para exploração espacial. Então, esse é um outro exemplo de pesquisa que nós estamos desenvolvendo aqui, né? Então, não só o cultivo de plantas no Habitat Marte, mas como é que isso pode ser interessante para realmente isso servir de terapia. Uma outra pesquisa, então, na área de... Então, a gente teve aí anteriormente uma pesquisa associando psicologia e agricultura, e aqui uma pesquisa sobre farmácia, né? Então, avaliando a farmácia para uma estação espacial análoga. Então, como é que deve ser, quais são as características dessa nossa farmácia, quais são os medicamentos básicos que devem existir, no início de uma missão, como é que deve ser a explicação do funcionamento da farmácia, como é que a farmácia ela pode dar suporte em situações de emergência, como é que pode trazer mais segurança, mais confiança para a missão, né? Então, são exemplos de... esse foi um exemplo de uma pesquisa feita com os participantes do Chile e do México durante a nossa missão, né? Então, esse aqui é um outro exemplo diferente de pesquisa. E aqui, por último, um outro exemplo que é a avaliação do efeito overview, da experiência do efeito overview em missões espaciais análogas. Então, é bem interessante a gente, durante as missões, nós, eu oriento que vocês pesquisem mais sobre essa questão do efeito overview. A própria NASA, ela tem vários vídeos falando sobre isso, sobre a experiência dos astronautas, então, sobre como a experiência espacial ela pode mudar a perspectiva de vida das pessoas, né, dos astronautas, né? Então, eles, à medida que eles foram para o espaço, eles olharam para a Terra, eles viram os vários países sem fronteira, né, um planeta todo integrado, né? Então, isso mudou a mentalidade dos astronautas. Então, eles, observando os vários ecossistemas do planeta e também ecossistemas sob ameaça, então, isso mudou o desses astronautas, e também as missões espaciais análogas, a gente tem percebido que elas também têm um efeito muito, muito significativo na nossa também, da mentalidade, né, do mindset dos participantes, né, porque tudo que nós realizamos, e às vezes muitas coisas que a gente leva para o nosso dia a dia, a gente começa a observar de uma forma diferente. Então, nós, muitas vezes, a gente procura, durante as missões presenciais, propiciar o maior conforto possível para os nossos participantes. Então, nós temos toda uma logística para propiciar a melhor experiência possível nas nossas missões presenciais, mas sempre vai existir uma limitação de recurso. Então, às vezes, vai acabar algum ingrediente ou um determinado produto. Então, como é que as pessoas elas podem lidar com isso, né? O que é que também é essencial levar para essas missões? Então, são todas reflexões interessantes que a gente tem também durante essas missões espaciais análogas, que a gente procura
tendo vários aprendizados. Então, as pessoas, elas podem muitas vezes refletir assim, ah, se eu for viajar para Marte, o que é essencial eu levar para essa viagem, né? Então, isso são todos aprendizados que nós temos durante as nossas missões, né? E isso realmente muito transformante, né? E que a gente tem esse desejo de ter mais pessoas participando das nossas missões, pessoas do Brasil todo, né? Um pouco mais de 2 anos atrás, nós tivemos o início da pandemia. Essas pesquisas e essas atividades que a gente realizava presencialmente, elas foram ameaçadas por conta do Covid. E isso, aquele momento, de março de 2020, no início da pandemia, ela nos impactou para imaginar o desenvolvimento de uma metodologia de missões virtuais. Então, nessas missões virtuais, a gente imaginou o funcionamento de uma estação em Marte na qual os participantes assumem diferentes papéis. Nós convidamos os participantes a imaginar uma estação que ela tem 7 infraestruturas. Essa estação, então, ela estaria funcionando em Marte, os componentes dela seriam transportados pelos foguetes Starship, né, da SpaceX. Então, nós teríamos, na nossa imaginação, o centro de lançamento e pouso, a estação principal, o centro de saúde, a estufa, o centro de engenharia, o centro de saneamento, a estação de energia. E então, se a gente tiver essas 7 infraestruturas, a gente realmente consegue colocar para funcionar essa estação em mar. E durante as nossas missões, então, cada participante ele vai ser chefe de uma dessas estruturas e ele vai ter que pesquisar. A gente tem um roteiro de pesquisa que ele precisa estar realizando, quais seriam pontos a serem contemplados nessa pesquisa que eles precisam estar desenvolvendo, né? Então, nós, na nossa metodologia, nós apresentamos essas orientações e hoje, no nosso canal do YouTube, com mais de 500 vídeos, nós temos apresentações anteriores sobre todos esses temas e as pessoas, os participantes, eles podem estar verificando também as apresentações anteriores também para formatarem as suas apresentações, né? Então, isso é bem, bem interessante, assim, e nós já tivemos, assim, por mais estranho que possa parecer a questão das missões virtuais, nós conseguimos, através da nossa metodologia, gerar um clima de imersão, né, e termos resultados muito positivos, né, essa na visão dos participantes, né, a partir desse momento das missões virtuais também. E muitos participantes, a partir das nossas missões virtuais, mais de 40 países participando, eles tiveram a oportunidade de escrever trabalhos acadêmicos, apresentar esses trabalhos acadêmicos nos principais encontros da área espacial no mundo, como o International Astronautical Congress, e como também o evento da Mars Society, né? Então, é muito interessante ver que muitos participantes, eles nunca tinham escrito um trabalho acadêmico, nunca tinham preparado um resumo para um congresso. E a partir das missões do Habitat Marte, a mentoria que a gente realizou sobre isso, eles conseguiram transformar as suas apresentações em trabalhos acadêmicos que foram compartilhados nesses congressos, tá? Então, nos principais congressos da área espacial no mundo. Então, é muito interessante ver essas pessoas, assim, do nível zero, né, em termos de pesquisa, ao desenvolvimento de competências na área de pesquisa e estarem realizando comunicações, realizando novas conexões a partir da presença deles nesses eventos, né? E foi muito interessante no ano passado, porque a gente já vinha 1 ano e meio, mais ou menos, realizando essas missões virtuais, e no ano passado, em outubro, a gente teve a oportunidade de participar do congresso lá, do International Astronautical Congress, em Dubai, e essas pessoas que nós conhecíamos virtualmente e éramos já amigos virtuais, né? Nós tivemos a oportunidade de reunir mais ou menos umas 15 pessoas que tinham participado das missões virtuais do Habitat Mar. E temos tido feedbacks muito importantes também, por exemplo, pessoas que têm sido aprovados em processos seletivos. Por exemplo, tem a Ilan, que hoje ela trabalha na Agência Espacial Indiana, e ela é muito grata, assim, e outros também, né, por terem algumas posições.
o certificado de ação autônoma do Habitat Marte ter contribuído para isso, né, para eles encontrarem outras oportunidades também de carreira na área espacial, né. Aqui é um exemplo de uma reunião virtual, então a gente tem aí participantes aqui. Foi uma missão feita com coordenada em Conselheiro Lafayette, Minas Gerais, pela professora Aline Kessi. E então ela coordenou junto com a Secretaria Municipal de Educação, com algumas escolas. Então passou mais ou menos um grupo de 30 estudantes aí do nono ano, né? Então eles participaram dessa missão virtual, né? E foi muito interessante também. No final eles foram certificados, né? Eles receberam o certificado de participação da missão. Teve uma premiação lá, eles se encontraram presencialmente lá em uma das escolas, lá do Conselheiro Lafayette. Então, isso, nós podemos realizar essas missões virtuais com qualquer escola no Brasil, e também essas missões virtuais, elas podem ocorrer também em espanhol ou em inglês. Então, no ano de 2020, nós tínhamos tido 6 missões, tivemos mais 30, tivemos esse número de 36 missões no ano passado, e hoje a gente está um número mais atualizado em torno de 24 missões. E também tivemos, em 2020, 22 participantes, até março, antes da pandemia, tivemos mais 200. No ano passado, nós tivemos mais 400, e esse ano a gente tem outro número aí de participantes. Outra coisa muito importante é o aumento da participação feminina. Então, hoje, em torno de 1/3 dos nossos participantes, cresceu bastante a partir desse momento da pandemia aí, a participação feminina. Então, hoje, 1/3 dos nossos participantes são mulheres. E aqui são alguns países, esses mais de 40 países que já estiveram presentes nas nossas missões, tá? Tivemos, inclusive, Ucrânia, né, e muitos outros países aí, todos os continentes presentes nas nossas missões, tá certo? E, assim, a gente queria destacar uma das participantes, a doutora Cyan Proctor. Ela participou de uma das nossas missões virtuais, e a gente ficou muito feliz quando teve um anúncio, né, do nome dela, né, para fazer parte da missão Inspiration 4. Então, a doutora Cyan Proctor, ela tinha um programa no Facebook, né? Se chamava Space Snacks. Ela falava sobre alimentação espacial, né? O que poderia ser cultivado no espaço. E o canal dela tinha, por exemplo, assistindo. E ela, então, ela, a partir do momento que foi aprovada para fazer parte da missão Inspiration 4 da SpaceX, ela se tornou uma celebridade. Então, eu acompanho ela aqui no Twitter, no Instagram. Cada dia ela está num lugar diferente do mundo, fazendo, inspirando outras pessoas também na área espacial. Então, ela tem uma pessoa bastante relevante, bastante impacto. E aí, é só um exemplo, né, também, assim como a Elon da Índia, a doutora Cyan Proctor. Então, ela realmente se transformou numa astronauta de verdade, né, assim, teve essa experiência espacial aí, né, numa cápsula da SpaceX, na cápsula Dragon. E a gente ficou muito feliz com isso, né? E ano passado também nós tivemos a visita aí da Agência Espacial Brasileira, porque a gente já está tentando ver possíveis parcerias, né? A agência está apoiando não apenas o Habitat Marte, né, mas os jovens que participam, né, dessa, que desejam dessa experiência na área espacial. Então, nós estamos no Nacional Espacial Brasileiro. Não fala nada sobre a questão do programa de astronautas. Então, o nosso Habitat Marte, então, é a única experiência no Hemisfério Sul que está trabalhando com essa questão da perspectiva de formação de astronautas. Então, por conta disso, nós somos um ativo, né, muito, muito importante, né? Aqui também recentemente fomos constituídos como empresa. Nós temos também como sócios também a Alice Dantas Medeiros e a Paula Serafini, né? Estamos participando aí de programas de aceleração, né, na área de negócios, né, e em busca de investidores também, de parceiros, né, de negócio. Então, a gente está com essa
nessa perspectiva. O Habitat de Marte ele precisa de muito apoio, muitos recursos para o seu funcionamento. Nós estamos num processo agora em termos de melhoria também, investindo na instalação de uma piscina, que essa piscina ela vai permitir o desenvolvimento também de atividades diversas de pesquisa em microgravidade, né, e dentro, com a ausência de gravidade aí dentro da piscina, né. Então, vão ter vários experimentos legais que vão ser realizados na piscina também, que a gente vai registrar, e isso vai ser compartilhado aí no nosso Instagram. Então, a gente espera que nós já temos alguns recursos de apoio para a instalação dessa piscina, para a pesquisa, então a gente imagina que talvez se tudo der certo, talvez daqui a um mês a gente já tenha essa piscina instalada para a realização dessas várias atividades de experimentação, tá? Então, eu vou encerrando minha apresentação agora aqui, também para aguardar a orientação também da equipe, para Tati Marte, e também deixar espaço para perguntas também, eu não sei se eu esqueci de falar alguma coisa. E nós estamos desenvolvendo um segundo habitat, que se chama o Lava Cave Habitat, que é uma espécie de uma caverna, e que nesse local, então, nós seria um local bem mais rústico, né, bem mais desafiador de exploração, é como se fosse um local para simular um tubo de lava, né, que nós estamos desenvolvendo aí, tá? Então, com isso, eu vou encerrar minha apresentação, e vou deixar aí disponível para perguntas. Aí eu agradeço a Bia pela oportunidade, a Iris, Piero, e também se tiverem perguntas aí, vocês podem compartilhar. E se tudo der certo, eu vou dar uma caminhada daqui a pouco aqui para apresentar as nossas instalações. Obrigado, pessoal. Obrigada, doutor Júlio. Foi muito boa a sua apresentação. Desculpa, eu estou um pouco rouca ainda, gente, desculpa. Mas foi ótima apresentação. A gente tem, sim, algumas perguntas. Se eu puder, então, passar para as perguntas e depois daí a gente já passa para a visitação, pode ser? Uhum. Tá, já. Deixa eu só abrir aqui. Só um minutinho. Bom, a primeira pergunta que temos aqui é do Marcos. Tá assim, como financiaram as instalações no começo? Teve alguma forma além dos pagamentos dos participantes? É recurso próprio, né? Assim, recurso próprio, não teve financiamento, não. E aqui a gente, falando um pouco assim, sobre a história, né? A gente, essa é uma particular, que foi eu atendi com o consórcio, né? E a gente, inicialmente, nós desenvolvemos pesquisa de construção sustentável. Então, nesse local tem várias construções feitas com resíduos também. Então, a ideia era receber grupos para pensar nessa área de sustentabilidade, né, em construções feitas com resíduos, trabalhando o tema de reciclagem. Mas, no meu pós-doutorado nos Estados Unidos, é que eu vi que parte dessas instalações que a gente foram adaptadas para ser a estação Habitat Marte, né? Então, foi assim, a gente ficou muito feliz de ter essa ideia, né? Que eu acho, até hoje eu sou satisfeito com essa que a gente teve, né? De trabalhar isso assim, como é que vamos trabalhar uma fazenda numa estação espacial, né? Então, a gente considera esse um tema bem inovador, assim, que realmente... realmente, para pensar a questão da sustentabilidade no semiárido, tem que ser algo bem criativo, realmente, né? E a gente conseguiu ter essa sacada de explorar isso, né? E tá dando certo, né? Se a gente tem dificuldades, mas a partir também dessas taxas, a gente tem conseguido manter cobrir alguns custos, né, de funcionamento da estação, né? Incrível, muito bom. Bom, o Marcos ainda teve mais uma pergunta. Ele perguntou se tem muitos estrangeiros que participam das missões ou das pesquisas. Então, tá começando ainda, né? Porque a gente teve vários sobressaltos, porque teve um problema da pandemia que atrapalhou bastante, que esse processo de internacionalização era para ter começado
há mais tempo. O Brasil também, a resposta do Brasil também na pandemia foi uma resposta ruim, negacionista, né? E isso atrapalhou mais ainda a confiança das pessoas, elas virem para o Brasil. Então, o Brasil, ele, infelizmente, assim como outros países também, às vezes a gente é preconceituoso em relação aos países, existe muito preconceito em relação ao Brasil, assim, quanto à violência, né, de achar que tudo no Brasil é violento. Infelizmente, a gente vê casos de violência que acontece, isso é uma grande barreira para que as pessoas quebrem e elas decidam viajar para o Brasil. Então, todo mundo que diz assim, por exemplo, eu tenho testemunhos de dizer, cara, o Jason, que é do Canadá, né? Ele falou para os amigos, né? Ah, eu estou indo para o Brasil, né? Então, eles, ah, você é louco, você vai para o Brasil, você pode ir para outros, vários outros países do mundo, o que é que você vai fazer no Brasil, né? Quer dizer, você vai ser assaltado, vai acontecer alguma coisa com você. Então, infelizmente, isso é uma coisa, é uma barreira enorme, assim, então, a gente vencer essa barreira, né, do medo. E também outra barreira, assim, que a gente tem quebrado, realmente as pessoas, elas querem vir para ter uma experiência técnica que vale a pena, né? Então, elas não querem, elas querem que realmente vem com expectativa, que a experiência que elas vão ter aqui é uma experiência gratificante, de satisfação. Então, os resultados são muito elevados, assim, em torno de 100%, né? E isso é muito, uma coisa muito forte, assim, que a gente, talvez isso, esse resultado de 100%, assim, praticamente em todas as respostas, é uma coisa muito significativa, assim, quase inacreditável, assim, que as pessoas, elas fiquem tão satisfeitas com de participar na missão. Então, isso vai ajudar também, a gente quer mostrar esses resultados também, algumas postagens vai mostrar também um nível de satisfação, um NPS muito alto, e a gente vai estar comunicando isso para ver se outras pessoas, elas quebram essa barreira do medo e da desconfiança, né, para elas poderem estar vindo também, né. Muito legal. Isso realmente é muito, muito importante mesmo, né, essa visibilidade do Brasil também lá fora, e mostrar quanto a gente potente e capaz que a gente tem aqui, quantos recursos maravilhosos a gente tem. É muito importante esse trabalho para explorar isso e mostrar lá fora, né? O Marcos ainda está perguntando também qual seria o custo total para uma missão presencial de alguém que vai de São Paulo. Oi, perdeu um pouco o sinal aí. Marco é muito distante aí, Marte é muito distante. Às vezes a gente perde a comunicação de Terra-Marte aí. Eu vou repetir a pergunta. O Marcos, ele perguntou qual seria o custo total para uma missão presencial de alguém que vai de São Paulo para o Habitat. Então, a missão de uma noite. A missão de uma noite de dois dias, em reais, ela está R$1.000, né? Então, então, a cada dia, ela vai aumentando R$500. Se forem duas noites, ela vai ficar R$1.500 por pessoa. E assim vai, R$2.000 se forem três noites. Então, o valor básico é R$1.000 se for, por exemplo, um sábado e um domingo, né? Então, essas missões, elas podem ser feitas a partir de uma pessoa, né? Nós tivemos missões já só eu e outra pessoa participando, e a gente, o tamanho ideal seriam 5 pessoas na missão, que a gente consegue estar realizando, né? Assim, tá indo um veículo só, mas a gente pode fazer missões com mais participantes, que, no caso, a gente tem capacidade aqui para acomodar até entre 13 e 14 pessoas numa missão. Aí a gente estaria alugando uma van, né, para realizar o transporte delas, se a gente tivesse um número assim elevado. Perfeito. O Davi Souza comentou aqui, o Habitat Marte também estará no ICS 2022 com um trabalho sobre as missões híbridas. Exatamente. Né? Então, aí, Davi, ele é importante
colaborador, pesquisador aí que, do Habitat de Marte, né? E Davi vai estar representando aí lá no Arizona, lá, eu acho que é Arizona, né, que ele vai estar fazendo essa apresentação. E tem vários trabalhos aqui também, desses que eu apresentei, que ele está como coautor também. E então, são muitas possibilidades de pesquisa. Uma coisa interessante do efeito overview que eu falei é que quando você tem uma experiência desse tipo, na verdade, a gente percebe que você pode relacionar todas as áreas de conhecimento com a área espacial, né? Então, é bem, bem legal isso. Você pode ser um estudante de farmácia, de educação física, de engenharias, de administração, de engenharia da produção, de enfermagem. Você pode relacionar todas as áreas de conhecimento com a área espacial. E isso é muito bacana isso, assim, né? Essa possibilidade. Mas, assim, muito trabalhoso também, né? Porque a gente está com... A gente está com esses vários trabalhos aí para terminar até o dia 30, é uma correria grande aí, mas é muito satisfatório, né? Muito bom. Tem mais uma pergunta do Marcos. Ele perguntou, trabalham questões sobre higiene e troca de roupa em uma missão espacial, por exemplo? Engraçado, a gente nunca tem um protocolo de higiene, mas a gente nunca teve nenhuma pesquisa sobre roupa, né? A gente teve, na última missão, a gente teve falando sobre a higiene das roupas de cama, né? Mas não as roupas que a gente usa, né? De repente, pode ser um tema de pesquisa aí que ele pode estar liderando também, né? Porque uma coisa importante que eu vou te falar é que o Habitat Marte, ele deve ser visto como uma plataforma de dar suporte à pesquisa das pessoas, não é? Eu realizo algumas pesquisas, mas, assim, não é para ser uma pesquisa, um local de pesquisa meu, é um local de pesquisa das pessoas, as pessoas trazerem as pesquisas, as suas pesquisas para fazer no Habitat Marte, ou muitas vezes, caso elas não possam vir no Habitat Marte, elas podem ter um instrumento de pesquisa que possa ser aplicada com as pessoas no Habitat Marte, ou que sejam aplicadas relacionadas, por exemplo, na área de agricultura. Então, de repente, assim, ó, vamos fazer um experimento com uma erva medicinal, vamos ver o desenvolvimento dessa erva, o protocolo de cultivo é esse, essa erva ela deve ser mantida em tal temperatura, deve ser colocado tanto de água. Então, se o pesquisador ele apresentar os protocolos que a gente deve seguir, esse pesquisador ele pode estar na Austrália, ele pode estar em São Paulo, ele pode estar em Santa Catarina, e a gente seguir esses protocolos que ele propõe. E aí depois a gente compartilhar os dados e realizar uma publicação sobre isso, né, conjuntamente, né. Mas, assim, então a pesquisa ela pode ser desenvolvida com a pessoa vindo no Habitat Marte, pode ser uma pesquisa que seja desenvolvida virtualmente, pode ser uma pesquisa que ele traga para cá. Então, existem várias possibilidades da condução dessa pesquisa aí. Perfeito, doutor Júlio. Bom, aqui sem mais perguntas, as pessoas estão achando o máximo, estão adorando tudo isso. A gente pode, então, encaminhar, fazer uns 5 minutinhos de pausa para a gente se organizar e começar a visita técnica? Podemos sim. Estou com uma magrinha também. E a gente vai parar, então, por 5 minutinhos, pessoal, e aí a gente já volta com a visita técnica. O Júlio vai mostrar para a gente como que é as instalações e tudo mais lá na Petmart, ok? Isso. Até daqui 5 minutinhos. E podem deixar perguntinhas também, né? Depois a gente pode voltar.
Voltamos então, pessoal. Agora a gente vai ficar com a visita técnica do Habitat Marte, ver um pouquinho como que é por dentro. Então, eu vou passar minha palavra para o Júlio Rezende para apresentar para vocês um pouquinho. Espero que todos estejam gostando. Oi, pessoal, obrigado. Obrigado, Iris. Obrigado, Bia, pela introdução. A gente vai apresentar as instalações aqui. Aqui é o Living Room, né? Aqui é a sala de estar que a gente fica. Geralmente a gente tem uma mesa aqui que a gente realiza várias nossas reuniões. Né? Também as refeições também. Então, grande parte do tempo é aqui na sala de estar, né? Que ocorrem essas atividades. Tem fogão, geladeira, micro-ondas, né? Temos um banheiro também que a gente mantém os capacetes também aí, né? E também cada astronauta na Lua ele tem uma estante dessa aí para manter os seus itens pessoais. Tem um dormitório aqui. Os dormitórios aqui, que está dando uma organizada nele aqui. Temos um dormitório para 4 pessoas. Temos um outro dormitório que tem um beliche aqui. Temos um corredor aqui que ele tem... Só um instante, vou acender a luz aqui. Temos um dormitório, esse é o dormitório nosso... Dormitório grande, que ele tem condições de acomodar 7, 8 pessoas aqui. Né, nesse dormitório aqui, ele tem ar-condicionado também aqui. Temos a biblioteca. Essa biblioteca aqui, ela tem... Temos uma estufa, temos uma impressora 3D, e uma MakerBot, e temos uma variedade muito grande de livros aqui também, que podem ser consultados, computadores, então é um local também que dá para fazer algumas reuniões também. E temos aqui o que a gente chama do nosso machine shop também, a nossa oficina, que a gente também está... realizando várias, a gente tem várias ferramentas, vários materiais aqui dentro aqui também que a gente está dando uma organizada no nosso machine shop aqui na nossa oficina. E aqui eu estou voltando para o ambiente principal, só um instante. Eu vou mostrar a estufa agora, tá? Não, vou mostrar na frente do habitat, onde a gente tem as placas solares. Estou aqui na frente do habitat. E aqui a gente tem as placas solares. Placas solares aqui, e foram instaladas mais ou menos um mês atrás. Aqui é o airlock, né, aqui por onde a gente, tem até uma foto que foi feita na apresentação, por onde a gente sai, né, para as atividades extraveiculares. Aqui também é muito legal, para observação astronômica, né? Então, às vezes, a gente tem alguma atividade que a gente fica aqui na frente observando. A gente tem uma atividade que a gente realiza entre 6 e 7 horas da noite, que a gente chama do caça satélites, que a gente já... Uma das missões, a gente já viu mais de 30 satélites cruzando o céu. Hoje, ontem à noite, estava um céu bem bonito. Hoje, também, o céu está bem azul aqui, como vocês podem ver. Então, hoje seria um dia ótimo para observação astronômica, para observação de satélite, para astrofotografia, né? E agora eu vou mostrar aqui dentro da nossa estufa.
probleminha. Consegui. Problemas técnicos. Aqui a gente tem uma área que a gente chama de Green Lodge, aqui onde a gente tem um sistema de coleta de água da chuva, também nosso sistema de tratamento de águas cinzas. Futuramente deve ter um sistema para tratamento do esgoto também, do vaso sanitário. E aqui é a parte da nossa estufa, que tem uma parte aberta, uma parte semi-aberta, né, que não é totalmente fechada, que não é um ambiente, um local de ambiente controlado. Aqui nós temos alguns alimentos sendo cultivados aqui, como, por exemplo, pimenta biquinho, não sei se vocês estão conseguindo ver aqui. Então, um dos desafios do cultivo de alimentos é que é justamente a parte de nós nos alimentarmos de alimentos que são produzidos na própria estação. Então, o ideal seria que a gente não precisasse trazer alimentos de fora, mas que a gente consumisse os próprios alimentos que são utilizados no habitat de Marte. Esse é o grande desafio. Então, essa parte de alimentação é muito importante para a gente, né? Então, aqui nessa parte aqui, a gente tem um sombrite que o vento rasgou, mas a gente tem essa expectativa de toda essa parte ela ser fechada, né, ser um ambiente fechado, controlado. Então, a gente só tem, dentro dessa área, a gente só tem em torno de 30% ou 20% do ambiente que é uma estrutura mais controlada, que é a nossa estufa, e onde nós temos dois sistemas de aquaponia, né, em funcionamento. E no sistema de aquaponia, a gente tem naqueles tanques de água que tem ali, aqueles dois tanques, nós temos tilápias. Se eu for mais para longe, vai dar um problema na conexão da internet, mas temos os peixes tilápia e temos os alimentos sendo cultivados nessas em comunicação, né? Agora, com o inverno, nós tivemos uma temperatura melhor, um ambiente ele ficou com uma temperatura mais agradável para as plantas, e as plantas elas estão mais verdes, mas um dos desafios que a gente tem é uma temperatura mais controlada, mais baixa, porque às vezes aqui dentro da estufa está dando uma temperatura de 40 graus, então essas plantas elas estão tendo um estresse também com essa temperatura, né? Então, esses são alguns dos desafios que a gente tem na parte de cultivo de alimentos, né? Aqui, e assim, eu não sei se o Davi está escutando aí, né? Está no chat, o Davi Souza, mas, assim, ele, Davi trabalhou na Pink Farms, e aí, um dos grandes desafios é essa questão de você ter um ambiente controlado. Então, para você ter um ambiente controlado para cultivo de alimentos, exige muito investimento, né? Assim, você precisa ter circulação de ar, né? Você precisa ter ar-condicionado, né? Sistemas de ventilação, né? E isso tudo envolve muito investimento. Então, a gente só consegue fazer isso se tiver um projeto de pesquisa, um investimento mais robusto para fazer esse ambiente mais controlado. Mas, mesmo assim, a gente vai ter ainda algumas melhorias esse ano ainda, nessa estrutura, né? Até o final do ano vai estar um pouco diferente, um pouco mais sofisticado, assim, esse ambiente aqui que a gente está, tá? Então, isso é um pouco da visita, né, que a gente tem para compartilhar aqui com vocês aqui, e também a gente vai deixar um tempinho aí para que vocês façam mais alguma pergunta, né? Assim, essa é a nossa estrutura e a gente tem a perspectiva de a questão da piscina, né? A gente realmente está animado com essa possibilidade de ter a piscina, de ter esses mais experimentos aí na,
nessa piscina aí de experimentos, né? Assim como tem lá no Johnson Space Center, né, lá em Houston, eles têm uma piscina lá, mas lá é uma piscina de 14 metros de profundidade, né? A gente vai ter aqui talvez uma piscina de 1,40 m de profundidade, então bem menos, mas assim, é um início e a gente espera que ao longo do tempo vá melhorando essa estrutura. Perfeito, então, doutor Júlio. É incrível a visita, a gente achou o máximo, o pessoal está gostando muito. A gente tem mais algumas perguntas aqui. É, o Marcos, ele perguntou se o local é muito isolado da cidade e se tem problemas com fornecimento de água, internet ou algo assim. Pronto, boas perguntas. É, aqui é um local isolado da cidade. É, aqui está certo da cidade, é uma estrada que é fim de estrada, né? Então, tudo isso é importante também para o nosso experimento. Não faria sentido a gente estar. No início foi oferecido uma área no campus da universidade, mas a gente achou que não tinha muito a ver assim com a filosofia. Então é realmente um local assim isolado, né? É, isso é muito bom para essas atividades que a gente desenvolve. É, sobre a questão da água, a gente depende de água da chuva, né? A gente teve muita água da chuva, conseguiu coletar essa água da chuva agora com algumas chuvas que a gente teve, mas essa água ela não vai ficar disponível muito tempo por conta da evaporação. É, a gente tem a prefeitura, ela fornece carros-pipa e a gente tem poços, mas são dois poços que tem aqui e ele é água salobra, mas a gente está com dessalinizador agora, a gente conseguiu adquirir um dessalinizador, e esse dessalinizador vai ser instalado no segundo semestre. Então, provavelmente, a gente vai ficar com uma situação mais controlada sobre a questão de água. A gente deve deixar de ser uma ameaça à água, né? Eu acredito que a gente vai conseguir resolver isso. Agora, e esse período da estiagem, mais aí para o período de setembro e diante, né? Mas, assim, a água é fundamental para a questão dos experimentos na área de agricultura, porque se a gente não tem água, fica difícil, assim, o funcionamento. Então, tanto é que ano passado foi bem complicado, assim, a falta de água, né, e manter tudo isso funcionando, né. Então, mas esse ano a gente vai ter, eu acredito, uma condição melhor, porque tem várias opções, né, assim, para a gente lidar com a questão da água, né? E aí isso vai permitir que a gente tenha acesso na produção de alimentos de uma maneira mais constante, né, contribuindo, né, para esse conceito de autossustentabilidade que a gente está propondo. Muito bom. É, tem mais uma pergunta aqui também. Qual a proporção entre os alimentos produzidos e os alimentos importados? Essa pergunta é muito boa. É uma pergunta fundamental. É, a gente ainda não tem essa resposta, não, mas a gente vai. Isso está no nosso radar de fazer esse ratio aí, nessa. Porque o ideal é que a gente, tipo, vamos supor que 90% seja comprado no supermercado, 80% seja comprado no supermercado, 20% seja do Habitat Mate. Mas a ideia é que a gente vá diminuindo, aumentando isso, dos alimentos produzidos na própria estação, né? Isso também exige bem mais dedicação aqui de estar vindo para o Habitat Mate e envolve mais investimentos também. Com certeza, se a gente tivesse mais investimento, a gente conseguiria estar fazendo isso, mas é boa essa pergunta. E ela objetiva muito o que a gente está buscando, tá? Mas agora a gente não tem condições de estar respondendo isso, não. Mas está no nosso radar para a gente ter essa resposta nos próximos meses aí. Mas muito boa a pergunta. Perfeito. Tem mais uma também perguntando se existe alguma forma específica de irrigação. É aqui mais no caso dos sistemas de aquaponia, né? É uma água que fica em circulação dos tanques dos peixes para leitos de água, né? Onde essas plantas elas se desenvolvem. Mas nos leitos de característica mais tradicional é mais a questão da aspersão, né?
E futuramente vai ser assim, a gente deseja que evolua para um modelo de aeroponia, né? Mas realmente depende de mais investimentos na infraestrutura também. Ótimo. Bom, creio que pelo chat a gente está sem mais perguntas, mas também pessoal que está participando, se tiver mais alguma dúvida, depois mandem para a gente vai correr atrás, a gente tenta conversar com o Dr. Júlio, responder algumas outras questões que surgirem, né? E, no mais, é isso. Eu queria agradecer em nome da BDU e também acho que de todo mundo que está participando, foi uma palestra enriquecedora, foi uma visita incrível, a gente conheceu um pouco mais sobre o Habitat Marte, realmente foi inspirador para todo mundo, tenho certeza. E agora eu quero passar a palavra para a Iris, para a gente finalizar o evento. Obrigada, Bia. Novamente, então, muito obrigada para o professor Júlio. Gente, o Habitat Marte é incrível, eu conheci porque eu fiz também uma missão com eles virtual, então se você tiver a oportunidade, vamos lá. Lembrando que uma das premiações também é a visita até lá. Não é a missão, mas a visita, que já vale também super. E é isso, muito obrigada a todo mundo que nos assistiu. Obrigada, Piero, pela parte técnica, Bia, pela mediação. E Júlio, por estar aqui com a gente novamente. Lembrando que 16h30 a gente tem outra palestra, tá? E grupos, não esqueçam do Enigma, tá valendo ponto. E é isso, acompanha a gente nas redes sociais. Até E acompanha o Habitat Marte também nas redes também. sociais, arroba Habitat Marte, lá no Instagram, tem muita coisa legal. O professor Júlio também posta bastante coisa legal. É Júlio Rezende, Rezende com Z. E é isso, gente. Obrigada até aqui. E lembrando que daqui a pouco tem mais uma palestra, às 16h30. Isso mesmo. Obrigado, pessoal. Obrigado, Bia. Prazer. E obrigado, Iris. Foi ótimo esse encontro com vocês aí, com o Piero. E depois eu vou assistir o vídeo aí no YouTube aí. É bom porque fica registrado aí, a gente assiste de novo aí, compartilha também. A gente vai estar compartilhando no LinkedIn todos os meios aí. Então, parabéns pela iniciativa e pessoal, e sigam com pesquisa, acreditem nisso, né? E também vejam as possibilidades de relacionar as áreas de pesquisa com vocês e com o que a gente faz no Habitat Marte. Tá? Né, pode ser uma pesquisa virtual, pode ser uma pesquisa presencial aqui no Habitat Marte. Então, a gente vai mantendo essa ação aí e mandem mensagem no nosso perfil que a gente responde aí. Depois tem o nosso WhatsApp lá também em formato, vocês podem mandar uma mensagem pelo WhatsApp também. Tá ótimo, então. Muito obrigada, pessoal. E até 16h30. Tchau, tchau. Abração. Tchau, Obrigado. tchau. Bom final de semana, viu, professor? Obrigado. Bom fim de semana.